concelho de Vila Nova da Barquinha assinalou neste domingo 186 anos de existência. A data contou com a realização de um conjunto de iniciativas alusivas à efeméride, como colóquios, exposições, música, para além do lançamento do livro Litornello, de António Luís Roldão. O destaque vai para a sessão solene propriamente dita, à altura em que António Augusto Ribeiro, presidente da Assembleia Municipal de Vila Nova da Barquinha, se focou em números, neste caso nas 7.019 pessoas que atualmente residem no concelho, elogiando o trabalho que tem sido feito na saúde, educação e mobilidade. Agradecemos a vossa presença, que muito engrandece e dignifica a data que hoje celebramos. Hoje estamos presentes para comemorar o 186º aniversário do nosso concelho de Vila Nova da Barquinha, data em que é aprovado o decreto com a assinatura de Dona Maria II, que enquadra a concretização da nova divisão administrativa do país no século XIX. Como todos sabemos, o concelho é uma divisão administrativa do distrito, parte de um distrito, termo também utilizado para designar o conjunto de cidadãos residentes nessa delimitação, representados por um conjunto de órgãos de governo, designadamente a Assembleia Municipal e Executivo Municipal, verificando-se o mesmo nas juntas de freguesia e assembleias de freguesia, órgãos eleitos para dirigir os destinos do concelho e da freguesia. Do latim aniversários, o aniversário significa que acontece todos os anos. É a comemoração de mais um ano. O termo é comumente utilizado para se referir que uma pessoa, organização ou instituição, quando completa mais um ano de vida. Nada mais evidente no dia de hoje. Segundo dados da Pordata, Vila Nova da Barquinha tem 7.019 pessoas residentes. O concelho, nas últimas duas décadas, ao contrário da maioria dos concelhos situados em áreas consideradas de baixa densidade, sofreu uma pequena redução de pessoas, apesar das pessoas com 65 ou mais anos representarem aproximadamente 28% da população. Tal deveu-se à qualidade de vida, e infraestruturas disponibilizadas nas áreas da saúde, educação e mobilidade, com muitas pessoas a escolher o concelho de Vila Nova da Barquinha para residir. Num dia de celebração, importa não esquecer o desenvolvimento de Vila Nova da Barquinha nas duas últimas décadas. A necessidade de atualizar e ter sempre presente o contexto atual, com riscos devido à incerteza criada por fatores externos. Mas mantendo e melhorando as políticas locais de aproveitamento pelo Executivo de todas as oportunidades que surjam. Apesar de todas as transformações e dificuldades, o município de Vila Nova da Barquinha continuará a responder às necessidades e expectativas dos seus munícipes, que somos todos nós. Na qualidade de Presidente da Assembleia Municipal, reitero os agradecimentos pela vossa presença neste dia em que há 186 anos fez de nós concelho. Viva a Terra dos Sorrisos, viva o nosso concelho. Uma cerimónia que também foi abrilhantada pela Banda dos Bombeiros de Vila Nova da Barquinha. Registo ainda nesta sessão para as palavras de Fernando Freire, Presidente da Câmara Municipal, que depois de abordar o percurso histórico da vila, destacou um conjunto de temas que hoje dão projeção ao seu território. Hoje celebramos 186 anos da fundação deste concelho. E importa lembrar uma frase de Edmund Burke: as pessoas que nunca se preocupam com os seus antepassados, nunca olharão para a posteridade, nunca olharão para o futuro. Até finais do século XVIII, a Barquinha foi um pequeno lugar ribeirinho, junto ao Tejo, do concelho da Atalaia, tendo a proximidade do rio transformado a localidade num verdadeiro entreposto comercial, pois aqui terminavam as estradas que vinham do interior, como tão bem nos contou António Roldão, nomeadamente a estrada de Neveiros. Os fluxos comerciais entre as beiras, o Alto Ribatejo e Lisboa, faziam-se principalmente pelo rio, levando e trazendo permanentemente produtos que aqui eram transbordados, comercializados e levados para o interior e para os territórios adjacentes. O comércio era, numa primeira fase, feito através do Porto de Tancos, ponto de comunicação das províncias com o Norte e com o Alentejo, e também com a capital do reino, fazendo-se por ali as diferentes transações dos objetos
do comércio. A Norte da Extremadura e a Beira mandavam o gelo, mandavam o azeite, mandavam as madeiras, a carne de porco, as frutas e outros produtos. Recebiam o sal, o peixe, a mercearia, a retrosaria, etc. O Alentejo enviava o trigo. Entretanto, começámos a fazer por Abrantes os negócios do trigo do Alentejo. E, objetivamente, também Vila Nova Braquinha ganhou com isso. Pela decadência do comércio de Tancos, começou a animar-se o da Braquinha, especialmente nos tempos posteriores às invasões francesas. 1807, a primeira com Genoa. Absorveu este lugar quase tudo o comércio de Tancos. As madeiras de castanho e de pinho, especialmente as primeiras, as de castanho, eram um importantíssimo ramo do comércio na Braquinha, como igualmente a castanha verde e a seca. Castanha seca, que era na altura, no século XIX, um excelente produto alimentar. A ligação e a proteção de Dona Maria a Vila Nova Braquinha, durante o seu curto reinado, já foi estudada e já foi escrita. Mas, para nos situarmos na data que hoje cumbramos, vamos aqui referir três eventos. 25 de abril de 1835, é aprovado o decreto que autoriza o Governo a fazer provisoriamente a divisão administrativa. 18 de julho de 1835, é aprovado o decreto de organização administrativa e da divisão do território. E, por último, 6 de novembro de 1836, é aprovado o decreto com a assinatura de Dona Maria II, que reconhece o Conselho de Vila Nova da Braquinha. Este será o resultado da pujança comercial desta terra, à data sendo atribuído o respectivo foral. É esta data que hoje comemoramos. A Braquinha é um concelho, com muita honra na sua história, nas suas gentes e nas suas freguesias. A história do concelho também é feita em cada uma das nossas freguesias, pelos seus autarcas e pelos trabalhadores. Sem eles, a história seria outra. A história do concelho é feita pelo labor das GPSS, a Santa Casa da Misericórdia, a Fundação do Francisco Cruz, o Centro Social e Paroquial da Atalaia, a Associação de Bem-Estar das Madeiras e pela Associação dos Bombeiros Voluntários. Hoje, aqui, quero reconhecer todo o seu empenho e todo o seu denodo. Sem vós, os tempos difíceis que vivemos, e são bem difíceis, tempos de Covid, tempos de guerra, tempos de inflação, a Braquinha não seria a mesma. Hoje aqui quero reconhecer todo o vosso empenho e todo o vosso denodo. Muita honra com agentes de todas as outras associações que tão distintamente levam tão longe o nome da Braquinha a Portugal, de Portugal e ao mundo. Quero aqui e hoje, no dia do Conselho, reconhecer e prestar homenagem a todos os que fundaram, dirigiram e dirigem as diferentes coletividades. A todos os que, de uma forma desinteressada, continuam a manter as suas e as nossas associações em atividade, ouvindo diariamente críticas, quase sempre injustas, gracejos de mau gosto, vindos principalmente de quem nunca fez nada pelas instituições. Mas com isso, já um bom associativista conta. A Braquinha é, pois, um concelho com muita honra na sua história, nas suas gentes e nas suas associações. Muita honra com os forais, com a epopeia dos descobrimentos, com o Almorol, com a Igreja da Atalaia, com a arte sacra dos nossos monumentos e com os caminhos de Santiago. Este concelho é rico pela beleza das suas urbes em constante regeneração. Este concelho é único pelas oportunidades de cultura, de lazer, que nos oferece no Parque de Escultura Contemporânea ao Ar Livre, pelo envolvimento das paisagens encantadoras no trilho panorâmico do Tejo, capa da revista de Visão em outubro deste ano, pelo Castelo Templário de Almorol, pelo Cais de Pai-Avô, na Praia do Ribatejo, com a sua magnífica fauna e flora. Numa viagem de barco, ímpar pelo Rio Tejo, ao aplaudir uma corrida tauromática na segunda praça de touros mais antiga do país,
no sigelo sentar, na margem do rio, a contemplar um pôr do sol esplêndido ou uma descida em canoa numa prova de BTT. Ou a partilhar o céu num salto de paraquedas. Na oportunidade de subir à Torre de Menagem, de Almerol, e avistar um horizonte maravilhoso, conhecer a Foz do Zêzer, a ponte Eiffel da Praia do Ribatejo, e de ser um dia cientista e inventor no Centro Integrado de Educação e Ciências. Muito honra as nossas gentes a qualificação da nossa escola, o projeto educativo de sucesso a nível nacional, o projeto Barquinha Sentir Mais Arte e Ciência. Muito honra as nossas gentes o projeto das artes do Centro de Estudos de Arte Contemporânea na Galeria do Parque. Hoje quero aqui também deixar um reconhecido bem-haja ao mestre Carlos Vicente pela dedicação às artes na Barquinha, competência, compromisso e excelente sentido cívico e artístico. Muito honra Portugal a presença militar que aqui está perene desde 1863 e os espaços museológicos das tropas paraquedistas e da engenharia militar. Muito honra às nossas gentes o desenvolvimento dos projetos económicos no ninho de empresas e os que estamos a construir e a assistir na nossa zona industrial. A Barquinha é, pois, um concelho com muita honra, com muita história, nas suas gentes, nos seus trabalhadores, nos seus militares e nas nossas empresas. Hoje aqui voltamos a honrar a nossa gente. O meu ilustre amigo António Luís Roldão, sempre dado a uma bela conversa, está sempre inspirado, até para a poesia. Alia esta inspiração à sua enorme sensibilidade, sensibilidade humana, uma das suas superiores características. Desviando as neves das coisas e os nevoeiros, procurando a claridade, somos justos quando sabemos agradecer às instituições, às empresas, aos trabalhadores e às pessoas o quão tanto nos dão. Hoje, no lançamento de mais um livro, em nome da população deste concelho, gratifico a sua dedicação, Sr. Roldão. O nosso eterno bem-haja. A Barquinha é um concelho por todos, por tudo o que disse, cheio de história, de símbolos, de ideais e de pessoas. Temos honra no nosso passado e também confiança no futuro. Uma qualquer ponderação sobre o tempo atual do mundo virá certamente obscurecida de inquietações e embrulhada numa efervescência de notícias de guerra e crise nas democracias. Vivemos tempos complicados, de estabilidade na paz e nas ideias, nos princípios e nos valores. Mas devemos ser portadores de uma mensagem de serenidade, onde o diálogo e um forte querer comum, não sendo tudo, são, no entanto, ferramentas fortíssimas de que dispomos e com as quais poderemos melhor enfrentar o amanhã. Viva o Conselho de Vila Nova da Barquinha!